quase morre, velho. Caralho. Pensei que era agora, hein? Que eu ia morrer? É. Skateboard. Parece que tá. Caraca! Para com essa puxadinha, hein? Tá querendo ganhar uma ou duas cicatrizes por dia? Arrasta pra cima e vem andar de skate. Valeu? Agora, hein? Caralho, velho. Faltou realizar um tiquinho. Você sabe que tava no final, mano. Aí eu peguei e dei a puxada. Agora tu foi virando, tu viu, né? Tu virou. Sou muito burro, velho. Eita, pai. Então, galera. Pra vocês que veem aí a manobra acertadinha. Pá. Ai, foi fácil. Foi de prima. Ai, o pico perfeito. Realmente o pico é perfeito. Só o skatista que... tá deixando a desejar. Mas se encaixar agora, eu vou deixar deslizar até finalzinho e ó, brufo. Quem confia, digita eu. Tô brincando. Aí vai, é isso mesmo. Skate é isso. Ele parte, tá morto, mas respirando. Essa parte é chata. Mas depois que acerta, dá uma leveza tão grande no corpo. É uma sensação que é inexplicável, mano. Agora, hein? Se liga. Nem corto, nem corto, nem tiro. Vai. Oi? Oi. Discurso todinho pra nada. Discurso todinho para nada. Pra você ver como eu sou lixo. Eu sou lixo. Lixo. Ah não, mano. Virou de sem vergonha, cara. Agora eu vi. Ficou virando o corpo, pai. Tô virando o corpo. Tá vendo, mano? Nem pra improvisar. Eu sirvo. Parei. Parei. Agora foi um saltão, tá ligado? Eu não subi mais.
Ah, não. Tem que descer o corpo pra cá, sabe, né, mano? Ah, caralho, dude. Imagina? Cara, se tu acerta, essa é um... Imagina? Inédita? Caraca! Um deck slide! Quando o encaixe deixa o corpo errado, né? Mais dois. Nossa senhora, pai. Tá vendo? Dicas do maluquinho. Tu arrastou a manobra no chão sem necessidade, velho. Ia sair sozinho, não foi, cara? Tu viu que ele arrastou? Nossa. A mais? Não, o cara sabe que é uma besteirinha, né? É por isso que eu tô puto, mano, porque não é difícil. Porra, não, mosquito. Caralho, não, velho. Vai mais um. Tá massa. Não, vai mais um cachorro, velho. Sai muito feio, mano, saída. Sai legal não, né? Tô horrível, mano. Tipo eu. Tipo a minha cara. O que que aconteceu aqui? Eu tava dormindo. Só misericórdia. Tava dormindo? Desculpa. Não, fica quieto. Qual o sentimento? Que raiva. Ódio de si mesmo. Sabe? De sei lá, vontade de dar um murro na minha cara bem forte. É esse o sentimento. Saiu, mas não saiu, né? Saiu, mas... Foi ridículo. Foi feio. Foi horroroso. Foi desrespeitoso com o pico. Com o skate. Com o videomake. Com você que tá aí assistindo. Foi imoral. Essa é a palavra certa. Saiu... Foi uma imoralidade. É só isso.